Estamos aqui, gente, no lugar preferido da Pietra, dentro do carro. E eu tô falando estranho, porque eu tô com uma bala de iogurte na boca. A Lala vai às velhas, ó. Na garagem. Corre, velha, corre, velha. Tem que ir correndo, senão a Pietra não deixa ninguém sair de casa. Estamos aqui no lugar que a gente mais gosta. Né, filha? Ela tá achando que eu não tô vendo. Ela tentando abrir o balduco. Pietra. Caçando. Eu chamo minha sogra de véia, ela fala, véia, seu passado. Intimidade, viu, gente? Ah, sim. Ah, pela consolidação aí da retomada do Palmeiras, é isso? Exato, e por aquela defesa que ele fez no jogo. Papai do céu, neném. Dá um beijinho. Ele decidiu o campeonato. É, ali, vou falar. E o Everton, na minha opinião. O Everton, o melhor goleiro do Brasil. Titular da seleção brasileira. Porque goleiro, eu sempre falo isso aqui. Goleiro de seleção brasileira. Ela vai ligar. Onde você vai? Gente, olha a elasticidade da pessoa. Segura no volante. Ó, soltou a mão do volante. Cuidado, neném. De boa. Sai os gols lá na frente. Boa, então, são duas figuras importantes. Claro que o Zé... Bora? Pra onde? Bora. Vamos ver pra onde ela quer, gente. Ai. Bora pra onde agora? Ai. Moto? Moto? Quer mamãe? O que você quer? Cansou do carro, gente. Bora pra onde? Eu tô bem gorda. Bora pra onde? Pro carro? Bibi? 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 Lá vamos nós. Mano, ela colocou sozinha. Eu não aguento a Pietra, gente. Ai, que linda, meu Deus. O orgulho do papai. Oh, gente, nada mais me importa, papai, gente. Papai. Oh, meu Deus. Papai. Eu te amo, meu amor. Eu te amo mais que tudo nesse mundo. Eu mato e morro por você, papai. Filho. Papai. Papai. Que linda, meu Deus. Parei ali pra pegar um ovo, o parceiro falou, porra, mano, logo hoje que eu tô mó zoado e sem celular, que eu te trombo aqui. Acho que ele já tava meio que esperando me trombar um dia, tá ligado? Sabe que eu vou ali no mercado, fui pegar um ovo, aí tirei uma foto pra ele, falei, tira um print lá no story. Aí falou, no seu story? Falei, é, pô, no meu story. Aí, na moral, família, não dá pra faltar em casa, cara. E se for caipira ainda, vem em mim.